Comece o dia bem informado com a equipe de jornalismo da Verde Vale FM. No ar, Jornal Verde Vale. Seis horas e 33 minutos. Olá, muito bom dia para você. Segunda-feira, 12 de fevereiro do ano de 2024. Estamos começando pela Verde Vale FM, uma emissora do Sistema Verde Vale de Comunicação, mais uma edição do Jornal Verde Vale. Comigo aqui na bancada, Daliana Oliveira, muito bom dia. Muito bom dia para você, Wesley, bom dia para todo mundo que acompanha a nossa programação aqui pela Rádio Número 1 da região. Agora são 6 horas e 34 minutos dessa segunda-feira, véspera de feriado. Agora você confere os destaques desse fim de semana. Jornal Verde Vale. Lucas do Vale será o novo presidente do MDB em Rio Verde. Brasil perde para a Argentina no pré-olímpico, está fora dos Jogos de Paris 2024. Em meio à alta de dengue, lixo do carnaval pode agravar cenário epidemiológico em Goiás. Taxa do agro, o governo já arrecadou mais de R$1 bilhão. Mais da metade das operações da Polícia Federal contra facções atinge o PCC e o Comando Vermelho. Vendas de veículos zero quilômetros abrem em 2024 em alta. Os detalhes destas e outras notícias você vai conferir a partir de agora aqui no Jornal Verde Vale. A notícia em primeira mão. Jornal Verde Vale. Verde Vale. Jornal Verde Vale. Verde Vale. Notícias do Brasil. 6 horas e 35 minutos, mais uma vez, uma ótima manhã de segunda-feira para você, véspera de feriado. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais uma edição do Jornal Verde Vale. Faltando um ano para a eleição, uma extensa lista de deputados começa a se movimentar em busca de ganhar força interna e conseguir angariar votos para disputa ao comando da Câmara, marcado para fevereiro do ano que vem. Alguns deles correm na mesma raia e tentam o respaldo do atual presidente Arthur Lira, eleito no ano passado com o apoio de 464 parlamentares, um número recorde. Ao menos 4 nomes são colocados como os principais para entrar na disputa, tendo Lira como cabo eleitoral. São eles Eumar Nascimento, do União Bahia, Marcos Pereira, do Republicano São Paulo, Antônio Brito, do PSD Bahia, e Isnaldo Bulhões, do MDB de Alagoas. Em conversas reservadas, o presidente da Câmara tem dito que ainda busca o perfil ideal e que o critério básico é que não seja subserviente ao governo e tampouco encampe as temidas pautas bombas. Ele afirma ainda que não vai escolher com base na amizade. Eumar Nascimento é hoje o parlamentar mais próximo de Lira. Há, inclusive, a possibilidade de que surja um nome alternativo aos que já foram colocados. Em meio a um cenário de incertezas, ao menos um deputado já foi limado da lista de opções, Isnaldo Bulhões, por 2 motivos. O primeiro é que ele também é de Alagoas, o que poderia gerar uma crise de representatividade com parlamentares de outros estados. 6h36 e a Polícia Rodoviária Federal alerta para golpe em nome do órgão. E-mails que informam supostas multas são fraudulentos. Prestem atenção nessa matéria de Milena Abreu. Polícia Rodoviária Federal alerta para golpe em nome da instituição. A PRF identificou a circulação de e-mails fraudulentos que informam a existência de supostas multas. Essas mensagens acabam direcionando o usuário para um site fraudulento por meio de um QR Code. Essa, inclusive, é uma estratégia bastante comum usada pelos estelionatários, que costumam usar nomes e siglas de órgãos públicos em e-mails, mensagens de texto e até ligações telefônicas como isca para atrair vítimas. O órgão esclarece que as notificações de autuações emitidas pela Polícia Rodoviária não são enviadas por e-mail. Elas chegam pelo correio e também podem ser visualizadas no sistema de notificação eletrônica que o motorista acessa por meio do aplicativo Carteira Digital de Trânsito do Governo Federal. Caso você receba e-mail em nome da Polícia Rodoviária Federal, a orientação é acessar o aplicativo da Carteira Digital ou o site oficial do órgão, digitando gov.br/PRF no navegador de internet
e procurar nesses ambientes as informações sobre autuações emitidas pela corporação. Da Rádio 2, Milena Abreu. Jornal Verde Vale. Notícias de Goiás. 6:38 agora. E com o alto índice de casos de dengue, o governo de Goiás alerta a população para o cenário epidemiológico que pode se agravar por causa do acúmulo do lixo durante o carnaval. Com o início das festividades, a atenção redobrada vale principalmente para cidades turísticas que devem receber milhares de foliões nesse feriado. Em 2020, uma pesquisa realizada em 5 capitais brasileiras revelou que os dias de festa durante o carnaval resultaram em 3,5 milhões de toneladas de resíduo nas ruas. O titular da Secretaria de Estado da Saúde de Goiás, Razível dos Reis, explica que o acúmulo de água em locais indevidos é o maior problema no combate à dengue e pede à população que redobre os cuidados com a limpeza durante o feriado. No caso dos eventos, os organizadores precisam garantir a estrutura adequada para a coleta e destinação correta dos resíduos produzidos. O setor de serviços em Goiás apresentou um crescimento de 6,5% em 2023, na variação acumulada no ano, obtendo mais do que o dobro da média nacional no mesmo indicador, que foi de 2,3%. Os dados são do Instituto Mauro Borges de Estatísticas e Estudos Socioeconômicos, com base na pesquisa mensal de serviços divulgada pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE. A alta foi puxada pelos serviços de informação e comunicação, transporte e serviços auxiliares aos transportes e correio. O resultado foi o terceiro melhor anual de toda a série histórica, iniciada em 2011. No comparativo com dezembro do ano passado, com o mesmo mês do ano anterior, os serviços goianos apresentaram um aumento de 1,3% contra menos 2% da média brasileira. As atividades em destaque foram serviços de informação e comunicação, com 12,4%, e serviços profissionais, administrativos e complementares, com 7,4%. E o governo de Goiás convoca inscritos no aluguel social em 5 municípios para a entrega de documentos. A matéria é com Marcelo Tavares. A Agência Goiana de Habitação, a AGEAB, está convocando para a entrega de documentação as famílias que se inscreveram recentemente no programa para ter onde morar aluguel social. As chamadas são para beneficiados nos municípios de Jataí, Mineiros, Caldas Novas, Morrinhos e Ouvidor. A relação de documentos que deverão comprovar as informações fornecidas na ficha de inscrição está descrita no edital de cada município. Devem ser entregues digitalmente por meio do site goiás.gov.br/AGEAB, nos campos específicos para o carregamento dos documentos. Candidatos que não têm acesso à internet ou dificuldades para colocar os documentos digitalmente podem solicitar auxílio nos Centros de Referência de Assistência Social, CRAS, ou nas unidades VaptVupt de suas cidades respectivas. Entre os principais critérios para receber o benefício estão cadastro atualizado no Cade Único Federal, morar há pelo menos 3 anos no município em questão e não ter imóvel próprio. É preciso também atender a pelo menos um dos requisitos específicos listados no edital e na própria ficha de inscrição, entre eles superendividamento, moradia improvisada, idoso, deficiente e família só com pai ou só com a mãe. De Goiânia, Marcelo Tavares para a Agência Cora de Notícias. Jornal Verde Vale. Esportes. 6:42 e o atual bicampeão olímpico do futebol masculino está fora dos Jogos de Paris 2024. O Brasil perdeu para a Argentina por 1-0 neste domingo na última rodada do quadrangular final do torneio pré-olímpico. Com isso, não tem chances de classificação. A seleção argentina precisava vencer para ficar com a vaga e assim o fez. O gol da vitória no estádio Brígido Iriarte, em Caracas, foi marcado pelo centroavante Gondou aos 32 minutos do segundo tempo. O Brasil fez uma campanha muito ruim no pré-olímpico. Na primeira fase, venceu a Bolívia por 1-0, a Colômbia por 2-0 e o Equador por 2-1. Por outro lado, perdeu para a Venezuela no último jogo da fase de grupos por 3-1 e para o Paraguai por 1-0 na abertura do quadrangular. Venceu por 2-1 a Venezuela, mas voltou a ser derrotado neste domingo no confronto decisivo contra a Argentina. Diante disso tudo, terminou o quadrangular final com 3 pontos em 3 jogos.
E o que parecia ser mais uma vitória para o Santos no Campeonato Paulista se transformou em tropeço para o time de Fábio Carille neste domingo. Com um gol nos acréscimos do segundo tempo, Mirassol empatou em 2-2 com o Peixe no Maião, em jogo válido pela sétima rodada do torneio estadual. O time santista ficou em vantagem duas vezes no placar com Rainer e William Bigode, mas cedeu empate aos donos da casa, que tiveram Rodrigo expulso no início da segunda etapa. De La Torre, Sérgio e Mário Sérgio marcaram para o Mirassol. E depois de 5 derrotas consecutivas, o Corinthians finalmente voltou a vencer no Campeonato Paulista. Na estreia do técnico Antônio Oliveira, o Timão bateu a Portuguesa por 2-0 neste domingo na Neoquímica Arena e deixou a zona do rebaixamento. O resultado complicou a situação da Lusa. A vitória alvinegra começou a ser construída no primeiro tempo em um lance bastante duvidoso. Fagner caiu na área após um leve contato de Patrick e o árbitro Luiz Flávio de Oliveira marcou pênalti. Ele sequer foi chamado para analisar o lance no VAR. Com o resultado, o Corinthians chegou aos 6 pontos e deixou a zona do rebaixamento. O Timão, porém, ainda é o lanterna do Grupo C, que tem Bragantino em primeiro com 11 pontos. A Portuguesa agora entra no grupo dos dois piores times com 3 pontos e, mais uma vez, corre o sério risco de cair para a Série A2. Jornal Verde Vale. Agronegócios. 6:44 E após 10 meses do início da cobrança, o Fundo Estadual de Infraestrutura, o Fundinfra, arrecadou R$1 bilhão, alcançando a meta inicialmente prevista para o fim de 2023. Os recursos são compostos pela contribuição agropecuária, conhecida como a taxa do agro. A cobrança foi estabelecida pelo Executivo Goiano no final de 2022 como uma fonte de recursos para investimentos em infraestrutura, como a melhoria de rodovias, pontes e aeródromos. A taxa varia entre 0,5% a 1,65% em cima da produção agropecuária. De acordo com a Secretaria de Estado da Economia, em 2023 foram recolhidos R$ 967 milhões. E os outros R$ 38 milhões e 600 mil foram adicionados à arrecadação em janeiro desse ano. O município de Rio Verde, segundo maior produtor de soja do país, destacou-se como o maior contribuinte, com uma arrecadação de R$ 388 milhões, seguido por Jataí, que contribuiu com R$ 89 milhões. O Conselho Gestor do Fundinfra já aprovou 44 projetos rodoviários, com um investimento total estimado de R$ 3 bilhões. Até hoje, apenas uma obra feita com os recursos da arrecadação foi concluída. A restauração de 42,2 quilômetros da GO 080 entre Barro Alto e Goianésia. De acordo com a Agência Goiana de Infraestrutura e Transportes, a Goinfra, as obras estão todas dentro do prazo, já que estavam previstas para iniciar apenas este ano. A notícia em primeira mão. Jornal Verde Vale. Jornal Verde Vale. Verde Vale. Notícias do Brasil. 6:59 agora, já de volta com o segundo bloco do Jornal Verde Vale dessa segunda-feira. E na iminência do Supremo Tribunal Federal poder decretar a prisão do ex-presidente e ex-senador Fernando Collor de Mello, o ministro Dias Toffoli pediu vista do julgamento que analisava recursos do ex-parlamentar, condenado a 8 anos e 10 meses de prisão na Lava Jato, e deu sobrevida ao último político que ainda tem o fantasma do Petrolão no seu encalço. Em julgamento no plenário virtual, Toffoli pediu mais tempo para verificar os argumentos de Collor, que, entre outras coisas, alega que parte dos crimes pelos quais foi penalizado já teria prescrito, impedindo o Estado brasileiro de puni-lo. No recurso apresentado ao STF, Collor também afirma que o STF o condenou com base apenas em depoimentos de delatores premiados, sem eventuais elementos de corroboração. Diz que não deveria ter tido a pena agravada sob a alegação de que houve um elevado valor desviado, e o sustenta que haveria 5 votos dos 10 ministros que participaram do seu julgamento mais favoráveis a ele, o que supostamente levaria a pena final dos atuais 8 anos e 10 meses para 4 anos de reclusão. E o Sistema Interligado Nacional registrou consumo recorde de energia na última quarta-feira, com carga total às 14h15 de 101.860 megawatts, sendo 92,4% de fornecimento por fontes renováveis, especialmente usinas hidrelétricas, usinas eólicas, usinas solares e micro e mini geração distribuídas.
Os dados são do operador nacional do serviço elétrico. Desde novembro do ano passado, houve 3 picos entre os maiores da história. O ministro de Minas e Energia, Alexandre Silveira, comemorou o fato. Nosso sistema interligado nacional deu mais uma de robustez. Podemos nos orgulhar, quase 93% da geração de energia elétrica do país foram atendidos por usinas renováveis, mas o trabalho é contínuo. Por isso, o Ministério de Minas e Energia e as vinculadas continuarão trabalhando para continuar o equilíbrio entre a segurança energética e a modicidade tarifária aos brasileiros e também às brasileiras, foi o que disse o ministro. E se você está de bobeira no carnaval, aproveite para separar documentos para declaração do imposto de renda. Quem traz esse alerta é Milena Abreu. O carnaval chegou e se você não é do time da folia, pode aproveitar os dias de folga para descansar e, por que não, separar os documentos necessários para a declaração do Imposto de Renda 2024. Isso vai facilitar bastante na hora de prestar contas ao Leão. Para declarar, você precisa dos números de CPF e título de eleitor. Também é obrigatório informar o CPF de todos os dependentes, seja qual for a idade deles. Separe o número do recibo da declaração do ano passado, caso você tenha enviado o documento. Você também vai precisar ter em mãos os recibos dos gastos com despesas médicas e educação, que podem ser abatidos no imposto de renda. Para que você possa usá-los, eles precisam informar o CNPJ ou o CPF do prestador de serviços e os seus dados ou os de um dependente seu, se for o caso. Aliás, guarde todos esses comprovantes depois de enviar a declaração. A Receita pode pedir para vê-los por um período de até 5 anos. Os informes de rendimento da empresa em que você trabalha e das instituições bancárias com as quais você tem relacionamento devem ser entregues a você até o fim deste mês. Se você vendeu carro, imóvel ou outros bens de valor, também vai precisar dos documentos relativos à transação, bem como os de eventuais financiamentos, pagamentos de pensão alimentícia ou doação, recebimento de herança, empréstimos e consórcios. O prazo de entrega da declaração do Imposto de Renda 2024 está previsto para começar no dia 15 de março. Os contribuintes terão até 31 de maio para enviar o documento para o fisco. Da Rádio 2, Milena Abreu. Jornal Verde Vale. Notícias de Goiás. 7:04 e a Polícia Rodoviária Federal e a Polícia Militar prenderam uma passageira no ônibus de 20 anos que levava 4,3 quilos de cocaína avaliados em R$600 mil. A prisão aconteceu na tarde da última sexta-feira durante fiscalização de trânsito na BR-153 em Nova Glória, região norte de Goiás. Os entorpecentes estavam na mochila da mulher e os agentes contaram com o auxílio de um cão farejador. O ônibus abordaram seguido de São Paulo para Teresina e a ação fazia parte da Operação Carnaval. Segundo a PRF, a suspeita pegou a droga em um bairro da capital paulista para levar até Teresina. Aos agentes, ela disse que receberia R$5 mil pelo transporte. A mulher e a droga foram encaminhadas para a central de flagrantes em Rubiataba. O nome da suspeita de tráfico não foi divulgado. E o governo de Goiás, por meio da Secretaria de Saúde do Estado, recebeu 72.818 doses da vacina contra a dengue na última quinta-feira e concluiu a distribuição para as regionais de todas as doses na sexta. Segundo a orientação do Ministério da Saúde, nesse primeiro momento serão atendidos 51 municípios goianos, das regionais Central e Centro-Sul. A faixa etária, que originalmente foi definida de 10 a 14 anos, foi restringida neste momento para 10 e 11 anos em função do quantitativo reduzido de doses recebidas pelo Ministério da Saúde. A vacinação começa nos 51 municípios goianos a partir da próxima quinta-feira, dia 15. O subsecretário de Vigilância e Atenção Integral à Saúde da Secretaria, Luciano de Moura Carvalho, reforça que mesmo com a chegada das vacinas, os cuidados não devem parar. 7:06 agora, e o governo federal oficializou a situação de emergência em municípios de Goiás, isso com relação à dengue, hein? Vamos conferir os detalhes com a Juliana Carnevale.
O governo federal oficializou a situação de emergência devido aos baixos índices de chuva em 25 municípios goianos. A decisão foi tomada após uma reunião do governador Ronaldo Caiado e do titular da Secretaria de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Pedro Leonardo Rezende, com o ministro da Integração e Desenvolvimento Regional, Valdez Góes. No encontro realizado em Brasília, foram discutidas medidas de suporte a Goiás relacionadas a um decreto estadual. A portaria federal formaliza a situação de emergência nos municípios de Acreúna, Amorinópolis, Araguapaz, Arenópolis, Baliza, Bom Jardim de Goiás, Britânia, Caiapônia, Diorama, Guarani de Goiás e Porá, além de Israelândia, Ivolândia, Jaupassi, Moiporá, Montes Claros de Goiás, Mozarlândia, Nova Crixás, Palestina de Goiás, Paraúna, Piranhas, Porangatu, Quirinópolis, Santa Helena de Goiás e Turvelândia. Já o decreto estadual abrange os municípios das regiões oeste e norte de Goiás, considerando os baixos índices pluviométricos e as condições climáticas extremas devido ao prolongado período sem chuvas. O reconhecimento vai auxiliar o produtor rural em pontos importantes, incluindo a possibilidade de prorrogação das dívidas de financiamento da produção, a obtenção de seguros em casos de frustração de safras e produção, além de eventual exoneração do imposto territorial rural. Os efeitos da declaração de situação de emergência ficam restritos aos municípios listados que comprovarem os danos causados pelo desastre. De Goiânia, Juliana Carnevale, da agência Cora de Notícias. Jornal Verde Vale. Esportes. 7:08 e neste domingo um jogo do Campeonato Goiano agitou a rodada de número 8 da competição estadual. No estádio Divino Garcia Rosa, o Goiatuba recebeu a equipe de Anápolis. Porém, no jogo, os ataques ficaram devendo e o duelo terminou empatado sem gols. Com o empate, o Goiatuba segue na terceira colocação do Goianão, agora com 15 pontos. Já o Anápolis está em sexto com 11 tentos. Na próxima rodada, o Azulão vai até o Antônio Ascioli duelar contra o Atlético Goianiense. Já o Galo da Comarca irá receber no Jonas Duarte o Iborá. E três partidas completaram domingo de futebol pelo Campeonato Goiano. Além do clássico da capital, que terminou sem gols entre Goiás e Vila Nova, teve direito à goleada do Anápolis por 4-0 diante da Aparecidense e o empate por 2-2 entre Jataiense e Morrinhos. Além do triunfo do Goiatuba diante do Crack, fora de casa, por 1-0. No Arapucão, foi a vez da Jataiense e Morrinhos se enfrentarem. Impressionado pela ausência de resultados, foi o Morrinhos que saiu na frente do placar. Após uma saída de bola errada, o tricolor dos Pomares aproveitou consigo que passou por três marcadores em uma jogada individual e com a perna canhota mandou para o fundo da rede. No Genervino da Fonseca, o craque entrou em campo pressionado para receber o Goiatuba. Em uma saída errada dos donos da casa, Gilberto Júnior roubou a bola, disparou pela direita e cruzou na medida para o capitão Guilherme Pitbull, que finalizou de primeira e mandou para o fundo da rede, abrindo o placar para o Azulão do Sul. Jornal Verde Vale. Agronegócios. 7:09 e o mercado físico do boi gordo registrou preços acomodados ao longo da semana passada. Segundo o analista de safras e mercado Fernando Henrique Iglesias, o ambiente de negócios aponta para encurtamento das escalas de abate em várias regiões do país, o que pode levar ao maior apetite de compra na retomada de negociações após o feriado de carnaval. Para Iglesias, os preços da carne já sinalizaram para recuperação no decorrer desta semana, com espaço para continuidade desse movimento no curto prazo. Os preços da arroba do boi gordo na modalidade a prazo nas principais praças de comercialização do país estavam assim na última sexta-feira. São Paulo, capital, R$ 239. Já em Goiânia, Goiás, R$ 227. Em Uberaba, Minas Gerais, R$ 240. Em Dourados, Mato Grosso do Sul, R$ 231. E finalmente em Cuiabá, no Mato Grosso, R$ 211. O mercado atacadista apresentou preços firmes para carne bovina ao longo da semana passada. O ambiente de negócios ainda sugere pela continuidade do movimento de alta no decorrer da primeira quinzena do mês, período pautado pelo maior apelo ao consumo. A entrada dos salários na economia foi o grande motivador desse movimento, que influenciou positivamente no comportamento de preço de todas as carnes.
Jornal Verde Vale. Verde Vale. Notícias do Brasil. 7:11. Calor, chuva e frente fria no sul e sudeste devem marcar a semana. A previsão você confere com Denise Coelho. O folião deve enfrentar tempo quente com pancadas de chuva durante o dia em boa parte do país no início desta semana. Como ressalta o meteorologista Heráclio Alves, do Instituto Nacional de Meteorologia, um padrão bem típico de verão, com a combinação do calor e a alta umidade e a possibilidade de trovoadas e rajadas de vento, especialmente à tarde nas regiões Nordeste, Norte e nas áreas do Centro-Oeste. Destaque principalmente para o estado do Tocantins, do Maranhão, áreas do Pará, áreas também do sul do Amazonas, Acre, Rondônia, no Centro-Oeste, grande parte ali do Mato Grosso, Goiás, norte de Mato Grosso do Sul, incluindo também o Distrito Federal, onde durante essa semana predomina aí o céu com bastante nuvens, né, e com chuva a qualquer hora do dia. E no período da tarde pode ocorrer essas pancadas de chuvas pontualmente, pode ocorrer chuvas mais fortes. Na região norte, né, a exceção fica para o estado de Roraima, áreas também do Amapá, noroeste do Pará e norte do Amazonas, onde predomina o tempo mais seco, ou seja, com céu com poucas nuvens. Quem aproveita o carnaval nos estados da Bahia e de Pernambuco vai passar calor, mas vai poder se refrescar porque a previsão é de chuva, em especial no sul baiano. Por outro lado, o cenário muda um pouco com o avanço de uma frente fria nas regiões sul e sudeste do país. O fenômeno deve aliviar um pouco o tempo quente dos últimos dias. Na região sul, já tem uma mudança na segunda-feira, até com o avanço de uma frente fria pelo oceano, né, a leste da região sul, e aí intensifica, né, as instabilidades em grande parte do Rio Grande do Sul, até devido ao calor, né, as altas temperaturas registradas nos últimos dias, pode potencializar as instabilidades, e aí pode ocorrer essas pancadas de chuvas ainda na segunda e na terça-feira, quando essa frente fria já começa a avançar pelo oceano, mas vai margeando os estados de Santa Catarina, Paraná, e pode ocorrer também essas pancadas de chuvas ao longo do período. Então, de acordo com o IMET, calor e temperatura variando nos períodos mais quentes, entre 37 e 40 graus, no norte, nordeste e centro-oeste. Já no sudeste, a temperatura mais alta deve ficar em torno dos 36 graus. O tempo fica levemente mais frio no sul, onde os termômetros devem marcar 34 graus nesses períodos, especialmente no Paraná. Agência Rádio Web, produção e reportagem, Denise Coelho. 7:13, agora o último intervalo do Jornal Verde Vale desta segunda-feira. Já já, no próximo bloco, o Parceria Prevê capacitação de beneficiários do Cadastro Único. E mortes por HIV ou AIDS caíram 8,5% no Brasil em 10 anos, segundo o Ministério da Saúde. Claro, também espaço para as nossas notícias locais do fim de semana. Não saia daí. Voltamos já, trazendo tudo em detalhes para você. Jornal Verde Vale. Jornal Verde Vale. Verde Vale. Notícias do Brasil. 7:22, já de volta com o último bloco do Jornal Verde Vale desta segunda-feira, início de semana. Entre 2012 e 2022, houve uma redução de 25,5% no índice de mortalidade por AIDS do Brasil, que passou de 5,5 para 4,1 mortes por cada 100 mil habitantes. Em 2022, o país registrou 10.994 mortes, tendo HIV ou AIDS como causa básica, uma queda de 8,5% em comparação às 12.019 mortes registradas em 2012. As informações são do último boletim epidemiológico sobre HIV e AIDS divulgado pelo Ministério da Saúde. Com a chegada do carnaval, a pasta destaca que a população deve se divertir, mas continuar atenta em relação às infecções sexualmente transmissíveis. Segundo ainda o Ministério da Saúde, o HIV é a sigla em inglês para o vírus da imunodeficiência humana, infecção causadora da AIDS. Pessoas que vivem com vírus e não estão em tratamento podem transmiti-lo a outras pessoas por relações sexuais desprotegidas, compartilhamento de seringas contaminadas ou de mãe para filho durante a gravidez e a amamentação quando não tomadas as devidas medidas de prevenção. O coordenador-geral da Vigilância de HIV, AIDS e Hepatites Virais da Secretaria de Vigilância em Saúde do Ministério da Saúde, Arthur Kalimann, explicou que a pasta trabalha em conjunto com os estados e municípios para prevenir a infecção pelo HIV por meio da prevenção combinada.
uma parceria prevê a capacitação de beneficiários do Cadastro Único. Denise Coelho é quem traz esses detalhes. O Conselho Regional de Administração do Distrito Federal, CRADF, e o Ministério de Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome assinaram um protocolo de intenções para um acordo de cooperação técnica na área social. A iniciativa tem como objetivo oferecer cursos presenciais de qualificação profissional aos inscritos no Cadastro Único. Como explica o presidente do Conselho, Carlos Alberto, a ideia é levar capacitação para pessoas em situação de vulnerabilidade social com formação profissional em áreas como gerência, de gestão de pessoas e de auxiliar administrativo. É um trabalho social. O Conselho Regional de Administração deve ter um compromisso com a responsabilidade social. A gente vai além dos princípios da ESG, ou ESG, como a gente diz aqui no Brasil, para propiciar essa possibilidade de crescimento. O que a gente quer com isso? Que as pessoas que estão nessa situação frágil, recebendo o auxílio do governo, sejam capacitadas, sejam profissionalizadas, e aí sim, consigam arrumar emprego. E ao arrumar emprego e crescer e ganhar dignidade, elas possam eventualmente parar de receber o Bolsa Família. O que a gente quer é que as pessoas cresçam. A gente não quer ficar eternamente propiciando o auxílio a essas pessoas. A gente quer o desenvolvimento delas. O protocolo de intenções foi assinado entre o presidente do CRA do DF e o ministro Wellington Dias, em Brasília. O ato também teve a presença do presidente do Conselho Federal de Administração, Leonardo Macedo. A intenção é que a iniciativa seja estendida a outros estados brasileiros. Já ficou estabelecido e acordado que essa mesma parceria que o CRADF fez com o MDS vai ser feita com o Conselho Federal de Administração. Ou seja, o Conselho Federal de Administração e os 27 estados, incluindo o DF, vão ter o mesmo convênio, o mesmo instrumento de parceria para no Brasil inteiro, não apenas no DF, vão conseguir capacitar essas pessoas todas. Imagina a dimensão que isso vai ganhar. A ação prevê a parceria com instituições de ensino. A princípio, a expectativa é formar pelo menos 400 pessoas neste ano. Após a conclusão de cada turma, será feita a inclusão do aluno certificado no Banco de Talentos para oferta da mão de obra às mais de 2 mil empresas cadastradas junto ao Conselho. Agência Rádio Web. Produção e reportagem, Denise Coelho. Jornal Verde Vale. Notícias de Goiás. 7:26. O uso correto da cadeirinha no banco traseiro salvou uma menina de 3 anos em um capotamento de carro que aconteceu neste sábado na BR-070 em Piranhas. A informação é da Polícia Rodoviária Federal. Além da criança, estavam a bordo do Chevrolet Prisma o pai de 30 anos e a mãe de 27. O casal estava com cinto de segurança afivelado e sofreu apenas ferimentos leves. Por volta das 9 da manhã, o veículo trafegava em um trecho de reta, saiu da pista, capotou diversas vezes e foi parar no interior de uma propriedade rural. No comunicado à imprensa, a Polícia Rodoviária Federal usou o caso como uma prova da importância de estar atento aos itens de segurança de uso obrigatório do veículo. Além do cinto de segurança para jovens e adultos, também é importante se atentar para os itens de segurança adequados para cada idade. Um homem que tinha um mandado de prisão em aberto e outro que estaria traficando drogas no interior do estado morreram na noite dessa sexta-feira, após trocarem tiros com policiais militares de unidades especializadas. 3 armas de fogo e porções de drogas foram apreendidas após os confrontos. Em Goiânia, a troca de tiros foi registrada no setor Sangrila. De acordo com a ocorrência registrada pela Rotan, ao tentar abordar um foragido da justiça que estava em uma moto com uma mochila nas costas, os policiais foram recebidos com tiros. Ferido no revide, o condutor da moto, posteriormente identificado como Marco Carneiro, morreu antes mesmo da chegada do socorro médico. Na mochila que ele carregava, os policiais encontraram 4 peças de maconha. Segundo a Rotan, a moto em que o foragido estava quando foi abordado havia sido furtada em junho do ano passado em Goiânia. Uma pistola calibre 380, um revólver 38, 15 peças de maconha e várias porções pequenas do mesmo entorpecente foram apreendidos por militares do Comando de Operações de Divisa UCOD após confronto com um suspeito de tráfico de drogas em Taquaral de Goiás, cidade a 90 quilômetros da capital Goiânia. E Goiânia é a única capital do país com tarifa de ônibus congelada desde 2019. Leandra Matos é quem traz essa informação.
Goiânia é a única capital entre os estados do Brasil com a tarifa de ônibus do transporte coletivo congelada desde 2019. Isso é possível graças ao subsídio mantido pelo governo de Goiás em parceria com as prefeituras da capital e da região metropolitana, estendendo o benefício às populações de Aparecida de Goiânia, Goianira, Senador Canedo e Trindade. Cerca de 254 mil pessoas são atendidas por mês, totalizando 12 milhões de viagens no período. O subsídio ao transporte coletivo foi instituído pelo governo de Goiás em 2020 como forma de auxílio emergencial à população durante o período de pandemia da Covid-19. Em dezembro de 2021, foi publicada uma lei complementar que reestruturou a rede metropolitana de transporte coletivo e regulamentou o pagamento desse custeio. De 2020 até hoje, o estado já investiu cerca de 300 milhões de reais. Em 2023, foram cerca de 138 milhões de reais. Por mês, o repasse é de cerca de 12 milhões e 400 mil reais. A tarifa do transporte coletivo custa R$ 4,30 para o usuário. Sem o subsídio, este valor seria de R$ 9,38, conforme atualização da tarifa técnica ocorrida em janeiro. De Goiânia, Leandra Matos, da Agência Cora de Notícias. Jornal Verde Vale. Esportes. 7:30 agora. Primeira rodada, aliás, primeira derrota da era Thiago Carpini. O São Paulo visitou a Ponte Preta neste sábado pela 7ª rodada do Paulistão. Mas o tricolor foi superado pelo time da casa. Em partida disputada no estádio Moisés Lucarelli, em Campinas, o clube do Morumbi perdeu por 2-0 com gols de Gabriel Risso e Renato. Dessa forma, com resultado, o São Paulo segue com 13 pontos, ainda na liderança do Grupo D. O tricolor, porém, pode perder a primeira colocação da chave nessa rodada. O time de Thiago Carpini, contudo, ainda tem um jogo a menos. A Ponte Preta, no entanto, chegou a 12 pontos e está na vice-liderança do Grupo B, dando um grande passo rumo ao mata-mata. E depois de 5 derrotas consecutivas, o Corinthians voltou a vencer no Campeonato Paulista na estreia do técnico Antônio Oliveira. O Timão bateu a Portuguesa por 2-0 neste domingo na Neoquímica Arena e deixou a zona do rebaixamento. O resultado complicou a situação da Lusa. E o Grêmio mostrou resiliência ao buscar um empate por 1-1 no final da partida contra o São Luís, mantendo uma série invicta de 6 jogos no gauchão. O confronto realizado na tarde deste sábado, na Arena, foi marcado por momentos de intensidade e oportunidades desperdiçadas para ambos os lados. Com o resultado, o Grêmio continua invicto na competição, porém a liderança está ameaçada. O tricolor pode perder a sua posição para o Internacional caso o rival vença a partida, o que torna cada ponto conquistado crucial nessa etapa do campeonato. Jornal Verde Vale. Agronegócios. 7:31. A trajetória de queda das cotações iniciada na segunda quinzena de janeiro de 2024 já resultou em um tombo de quase 8% na saca de arroz em casca no Rio Grande do Sul, principal referencial nacional. A média da saca de grão em cascata de 50 quilos no Rio Grande do Sul, 58 a 62% de grãos inteiros com pagamento à vista, encerrou a última quinta-feira cotada a R$ 119,10. No momento de janeiro, a queda chegava a 7,88%, quando valia R$ 129,20. Comparado ao mesmo período do ano passado, contudo, o cereal ainda acumula uma alta de 35,2%. Uma combinação de preços em forte alta nos principais fornecedores globais e a queda da produção doméstica levou os preços a níveis recordes. É o que lembra o analista e consultor de safras e mercado, Elcio Bento. E o fenômeno El Niño prejudica a produção de alimentos, faz o preço subir e provoca inflação no país. Humberto Ferretti é quem traz essa reportagem. Fenômeno El Niño faz custo de vida do brasileiro subir. Ele é apontado como uma das causas da alta de 0,42% em janeiro. Do Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, o IPCA, considerado a inflação oficial do país. O avanço foi puxado principalmente pelo grupo Alimentos e Bebidas, no qual os preços aumentaram, em média, 1,38%. O gerente do IBGE, responsável pela pesquisa, André Almeida,
explica que problemas climáticos causaram estragos no campo e prejudicaram a oferta de vários produtos, que por conta disso ficaram mais caros. A maior variação e o maior impacto vieram do grupo alimentação e bebidas. A alimentação para consumo no domicílio subiu 1,81%, influenciado pelas altas da cenoura, da batata inglesa, do feijão carioca, do arroz e também de diversas frutas. No mês de janeiro, tivemos temperaturas mais altas e grande incidência de chuvas em diversas regiões do país, o que acabou afetando a produção de diversos alimentos, em particular os alimentos in natura. Neste ano, o efeito do El Niño intensificou ainda mais esse movimento de alta de preços nos itens alimentícios. O gerente do IBGE destaca que a inflação de janeiro só não foi maior porque o grupo Transportes, outro que também pesa bastante no orçamento das famílias, registrou queda de preços. Por outro lado, o grupo dos transportes registrou queda no mês de janeiro e, com isso, contribuiu para segurar o resultado do índice do mês. As passagens aéreas caíram mais de 15% após subirem nos últimos 4 meses do ano de 2023 e a gasolina também registrou queda de 0,31%. Além de transportes, houve queda de preços apenas no grupo Comunicação. Já os valores nos grupos Habitação, Artigos de Residência, Vestuário, Saúde, Despesas Pessoais e Educação, além dos alimentos, aumentaram. Da Rádio 2, Humberto Ferretti.